Thank you.
10 dólares. Mas como é que ele fez, pai? Eu só ouvi um tiro. Questão de rapidez, filho. Pai, ninguém saca uma arma mais rápido que ele? Mais rápido que ele? Ninguém. Olha só pra isso. Quem é que vai querer comprar isso? Olha só. Guarda até uma bota velha. Você aí. De onde é que ele veio? O que estava fazendo aí? Estava dormindo. Mas isto não é hotel. O que está procurando? Um cavalo. Faça ele pagar primeiro. Por quê? Porque você não tem cara de quem vai viver o bastante para ter crédito. Para onde vai? O segredo de uma vida longa é tentar não encurtá-la. Espera um pouco. Talvez possa lhe arranjar um cavalo. É? É claro. Mas primeiro vai ter que me fazer um pequeno favor. Vem cá, vem cá. Me dá isso. Tem um amigo meu lá naquele salão. Se você der esta cesta a ele, quando você voltar, ele arruma um cavalo. Esse seu amigo é Jack Beauregard, né? Me dá isso. Trato é trato. Um cavalo, hein? Sim, filho. E o melhor. Tô sentindo um cheirinho de feijão e toicinho, Anitta. É mesmo, mas é para aqueles 3 homens lá fora. É melhor dar para mim, porque eles não vão sentir mais fome. O navio ainda está lá? Data de partida em 16 dias, ponto. Exigimos 500 dólares para confirmar a reserva, ponto. O que devo dizer para Nova Orleans, moço? Ainda tem 16 dias. 16 dias não é muito tempo. Mesmo para alguém como você. Se for embora, quem vai sobrar?
Ninguém. Talvez sim, mas temos que parar algum dia. Algum dia. Mas alguém como você tem que parar com classe. Você veio aqui só para me dizer isso? Não. Para mim? O que acha que tem aqui? Eu diria que é uma bomba. Acho que tem razão. É. Quem mandou? Três homens lá fora. É, apenas três. Apenas? É, como daquela vez em El Paso. De março de 1982. Bill Mason, John Murray e Fred Carson. 82 foi um dos seus melhores anos. Em abril, por que você... me trouxe isto? Um cavalo. Como eu estava dizendo, em abril, em Albuquerque, quatro. Jackson, Johnson, Murdoch e Champion. Quantos cavalos quer para devolver isso aí? Nenhum, será um prazer. Foi no outono que você saiu melhor. Setembro, em Secoro. Cinco. Milton, Foreman, Firestone, McDonald e Valance. Como é que você sabe tanto a meu respeito? Todo mundo conhece Jack Beauregard. A única esperança da lei e da ordem no Oeste. Filho, deixa eu lhe dar um conselho. Você começa a admirar alguém, logo você começa a invejá-lo e aí você começa a se exibir, a se arriscar. E quando menos você espera, você está morto. Para algumas pessoas não vale a pena viver muito. Em Gila Bend, quantos você matou daquela vez? Seis. Sete. Contando aquele que tentou atirar quando você estava de costas. Ele disse que não quer, não. Mas você nunca matou 150 de uma só vez. Sabe, desde que eu era menino, eu sempre sonhei com uma coisa dessas. Uma imensa planície descampada e 150 bandidos montados em cavalos e você os enfrentando, sozinho. Por que apenas 150? O bando selvagem, eles são apenas 150, é por isso. É, aqueles 150 atiram e cavalgam como se fossem mil. Quem é você, afinal? Quem, eu? Ninguém. Pois anote isto. Primeiro você tem que ser alguém, então nós dois os cercaremos. Assim não vale, não. Você tem que enfrentar eles sozinho. Você de um lado e eles do outro. Não precisa nem lavar, tá limpo. Tá bom. Que confusão, hein, gente? Quer uma ajudinha, hein? Tá bom aí. Ei, Jack, achei um cavalo, peraí. Saque a sua arma! Vocês estão querendo trocar tiros comigo? Então, você é amigo do Beauregard. Eu gostaria de ser. Sabe o que dizem por aí? Que ele saca três vezes mais rápido antes do outro sequer tocar na arma. Assim, ó. Bom, se quiserem duelar, eu estou pronto. Você tem que admitir, ele entregou aquela cesta. É? Claro, aquele desgraçado. Corregar, ele não a quis. Tem razão. Você acaba de ganhar um cavalo. Obrigado, amigo. E eu fico com este aqui.
Me ajude, me ajude. Foi muita bondade me darem o cavalo. Você merece, filho. Bem-aventurado é o homem que divide o fardo do seu próximo. Segura aí. Segura aí. Viram um homem branco por aqui? Estou procurando um homem branco. Vocês viram ele? Onde ele está? Não se preocupe, eu não vou machucá-lo. Ele é meu irmão. O que está fazendo aqui? Rezando. Você não tem jeito. Por quê? Você está sempre me seguindo e eu não gosto disso. Eu tenho muitos amigos aqui. O chefe Galho Quebrado morreu ontem. O padre chegou a tempo, mas o curandeiro não. O que faz aqui entre os índios? Estou procurando uma pessoa. Sam Peckinpah. É um belo nome, navarro. Amigo ou inimigo? Isso é assunto meu. Olha esta aqui. Ele não mais esperança. Qual é o nome dele? Isso é assunto dele. Nevada Kid. Sabe onde ele está? Deve estar aqui embaixo. Sempre morre primeiro. Isso quer dizer que não irá a parte alguma. Vai ficar aqui com seus amigos índios para sempre.
Precisa de uma multidão assistindo? Você disse que era ninguém. Eis aqui sua chance de ganhar um nome entre essas cruzes aí. Vire este rapaz. Saque. Agora vamos atualizar a história da minha vida. Hoje, 3 de junho de 1899. Ninguém. Sim, você é do tipo que precisa de plateia para que possa se exibir. 4 tiros, 1 furo, como nos bons velhos tempos. Nunca houve bons velhos tempos. Diga-me, o que você pretende? Quando era menino, costumava fazer de conta que era Jack Beauregard. E agora que você já está crescido? Sou mais cauteloso. Às vezes, correr menos riscos pode ser mais compensador, sabia? Se o risco for pequeno, a recompensa será pequena. Primeiro Nevada, depois Red. Até que eu estou vendo. Jack Beauregard ali sozinho, enfrentando o bando selvagem. Pensa nisso, você será citado em todos os livros de história. Você estará aqui embaixo lendo-os, enquanto eu estarei lá em cima tocando a minha harpa. Thank you.
Você brilha como a porta de um bordel. As pessoas poderiam ver você a 15 quilômetros. Ora, eu gosto que as pessoas me vejam. Talvez as pessoas não sintam esse mesmo prazer. Obrigado. Mas eu prefiro o meu, ele é mais ventilado, aguça a inteligência. É uma questão de tempo até que alguém faça buracos no céu. Eu posso ficar aí dentro o tempo que eu quiser. Eu tenho todo o direito... Durma bem, vovô. Seus gambás fedorentos de uma figa, qualquer dia desses a coisa vai mudar e eu é que vou chutar o traseiro de vocês. Digam isso ao porco do seu chefe. Quem é você, afinal? Três por um no esquilo. Ele é um ótimo atirador. Quem vai tentar a sorte? Ah, oi. Chefe. Você não gostaria de brincar com isso, hã? Qual é o jogo? Eu posso entrar também? Sim. Qualquer um pode jogar. Se tiver condições, se souber atirar e se souber beber. Tá bom, eu vou tentar uma vez. 10 e 20. Sabe as regras? Tem que acertar a caneca antes dela chegar ao chão. Vamos lá, pessoal. Quem vai apostar? Façam suas apostas. Quem aposta 2 por 1 no estranho? 3 por 1. É uma boa oferta. Alguém aceita? Vamos lá, pessoal. Delegado, minha porta. Não dá pra ser com leite? Muito bem, 5. Vamos, pessoal, 5 por 1. Vamos lá, quem vai apostar? Delegado, eu dobro a minha aposta. Aqui, gambá de sorte. Hum?
Nossa! Ai. Vamos lá, 7 por 1. Ai, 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 ai. Muita sorte. Pare. O jogo acabou. Sorte. Ele não ter apontado para você. Pegue aqui, tô certo. Ei, me dá um uísque. Esse jogo me deixou com a sede. Isso é para compensar o prejuízo. Agora vamos testar os revólveres. Esse seu revólver me deixa preocupado. Gente que carrega revólver assim, não é de brincadeira. Palhaço. Nessa distância a gente não era. Espertinho. Ah!
Gente como você parece que não aprende nunca. E é uma coisa tão simples. Presta atenção, hein? Viu? Jogamos com o cacife mais alto aqui em cima. Skip está falando com você. Que tal você vir pra cá? Não é direito atirar num homem pelas costas. Esse jogo é para dois? Se você souber as regras. Para mim, todos os jogos têm uma regra só: jogar para ganhar. A cidade inteira tem que ver este jogo. Grande plateia, grande renda. R$2.000. E quem vai perder esta mão? O perdedor estará aqui amanhã de manhã. O nome é Jack Beauregard. Este é um nome para se negociar. E quanto é que você vai querer? $500. Mais 1.000, talvez. Talvez nem chegue a gastar, mas por que Jack Beauregard? Isto aqui chega como resposta? Comprou a poltrona da primeira fila. Não perca o show. Não vou perder. Yeah.
Foram apenas 3 tiros. Ainda lhe resta 1. O próximo talvez atinja 1 centímetro abaixo. A sua vida está por um fio, Sr. Beauregard. Bem, parece que você conseguiu sua plateia. Portanto, acho que podemos encerrar toda esta história. Para você, a história se repete. Janeiro 86, Madison. A mesma situação, lembra? Só que eu estava enfrentando 3 aquele dia. Parece que aquele buraco estava pedindo por mais uma bala. Não esqueçam, quando o espírito está disposto, a carne tem a força de 10. Seu revólver me deixa preocupado. Oh!
Da próxima vez, bata antes de ir entrando. Você está brincando comigo? Tem vários homens que querem me matar só para ficarem se gabando o resto da vida. E você já teve sua plateia e seu alvo. Uma oportunidade dessas não aparece duas vezes. Bem, depende do seu ponto de vista. É um jogo perigoso. É. Não é fácil fazer a bola girar. Mas mesmo que consiga, mais cedo ou mais tarde, a bola acaba no buraco. Vai entrar, vai entrar, vai entrar. Foi por um fio. A verdade é que salvou minha vida hoje. Preferia que fosse minha culpa ter sido atingido do que sua por não ter sido. Ah, isso é uma grande besteira. O melhor é não ser atingido de jeito nenhum. Uhum. Oh, mas por que você assoprou a bola? Isso não vale. Quero deixar sair o meu ar. Enquanto solta todo o seu ar, conte o que estava fazendo sentado na rua hoje. Ah, cansei de ficar em pé. Você fica virando as costas para mim. Parece que confia muito em mim. Ou talvez confie muito em si mesmo. Vocês já ouviram a história do passarinho? Meu avô sempre contava para mim. Quando eu era pequeno, os homens não viviam tanto tempo para se tornarem avós. Não era fácil, chefe, mas era possível. Era uma vez um passarinho que não sabia voar. E em uma noite muito fria, ele caiu de seu ninho e despencou no chão. Aí, ele fazia assim. Como um louco, porque estava congelando. Por sorte dele, uma vaca estava vindo, viu o passarinho e ficou com muita pena dele. Então, ela levantou o rabo e... Splash! Derramou seu esterco fedorento e quente em cima dele. Aí o passarinho estava quente de novo, mas ainda estava triste. Continuou. Pipip, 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 pipip. Mais alto ainda. E um coiote malvado escutou e foi atrás dele. Ele esticou a pata, tirou o passarinho do esterco. Deu uma limpadinha nele. E aí? Engoliu o passarinho numa bocada só. Meu avô dizia que a moral da história é que você tem que se cuidar sozinho. Um pássaro? Um coiote? Esterco? Olha, pra mim não faz sentido nenhum. Ainda acredita em conto de fadas? Claro. Por exemplo, este é um mocinho que vai vingar a morte do irmão. E este é o bandido que vai ser morto porque atirou no irmão dele. E este... É meu anjinho que vai me proteger do perigo. Este é ninguém. Isso deixa você e eu cara a cara. Não. Isso deixa você sozinho contra todos os 150. Você está mesmo tentando me tornar um herói. Você já é um. Só precisa de um momento especial. Algo que torne você uma lenda.
O que eu não entendo é... Que diferença isso faz para você? Um homem precisa de algo para acreditar. Eu já vi de tudo na vida. Ladrões e assassinos, cafetões e prostitutas, vigaristas e padres. E até companheiros que falam a verdade. Mas o tipo de homem de que está falando nunca vi. Talvez não tenha encontrado. São muito raros, mas são os únicos com quem pode contar. Acha que esse homem se chama Sullivan? Acho que sim. Ei! Ele está levando o Sullivan embora! Shhh! Mas Sullivan não é nada. É o bando todo que está atrás dele. Temos que avisar ele disso. Não. Você não entende. Se ele matar o Sullivan, vai acabar colocando atrás dele 150 homens. Ele vai arranjar um grande problema. Não, ele vai arranjar um nome para ele. Do jeito que está galopando, parece que está com pressa de fazer isso. Se você me matar, o bando selvagem saberá que você está atrás dele. Eles me disseram, mate-os ou subórnios. Eu nem tentaria se não fosse a minha última chance. Você sabe como Nevada agia? Tínhamos um pequeno acordo, ele, Red e eu, de uma parte extra entre nós. E você sabe melhor do que eu como ele detestava repartir qualquer coisa. E ele merecia o tiro que levou. Red o matou. Mas eu guardei a parte dele. E é sua agora. Pegue o quanto quiser. Poderá viver como um rei por uns 100 anos. Eu não pretendo pegar esse ouro. Eu só preciso de 500. Por acaso há um telégrafo na cidade? Uhum. Como eu pego o trem para Nova Orleans? Siga os trilhos a leste de Kimball. Sai um trem de lá todas as sextas-feiras. Pensei poder contar com seus sentimentos fraternos. Não entendo como garotos iguais a você pensam que só porque um homem é mais velho deve defender conceitos antiquados como... Como o sangue fala mais alto. É, Nevada era meu irmão. Mas era um bandido que atirava nas pessoas pelas costas. E tem mais, ele roubou 10 mil dólares de mim. Não vou arriscar minha vida para vingá-lo. Ah, meu Deus, como os antigos estão ficando modernos. Mas um herói não pode fugir do seu destino. Meu destino é cair fora daqui. Eu tenho um compromisso com um navio que vai zarpar para a Europa. Às vezes vamos ao encontro do destino na mesma estrada que pegamos para fugir dele. Se ainda está pensando no bando selvagem, esqueça. Eu não vou enfrentá-lo.
Vai sim, Jack. Vai sim. Apenas 150, mas cavalgam como se fossem 1000. Thank you.
você os enfrentando sozinho. Você será citado em todos os livros de história. Você estará aqui na Terra lentos. Enquanto eu estarei em minha cova. Você vai entrar para a história. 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 Para a história!
Bom. Agora que me colocou nos livros de história, como é que eu paro? Só existe um jeito. E como é que é? Só morrendo. Onde? Onde? Onde haja muita gente. Eles vão atirar um no outro. Senhor. Por favor, sim. Eu não disse que a sua vida estava por um fio? Jack Borregar, ninguém sacava mais rápido do que ele. Meu caro ninguém. Morrer não é a pior coisa que pode acontecer a um homem. Eu, por exemplo, estou morto há 3 dias e finalmente encontrei a paz. Você dizia sempre que a minha vida estava por um fio. Talvez sim, mas eu creio que agora é a sua vida que está por um fio. Era esse aí. Agora vamos pegar o outro. E há uma porção de pessoas querendo cortar esse fio. Parece-me que fomos todos um bando de tolos românticos que ainda acreditavam que um bom revólver e um saque rápido poderiam solucionar tudo. Mas se você conseguir andar pelo oeste tranquilamente apanhando moscas, será apenas porque homens como eu estiveram lá primeiro. Sim, o mesmo homem que você quis ver inscrito nos livros de história. Porque as pessoas precisam de alguma coisa em que acreditar, como você diz. Mas você não vai conseguir ter tudo à sua maneira por muito tempo. Porque o país já não é mais o mesmo.
E eu, pessoalmente, já estou me sentindo estranho. Mas o que é pior, a violência também mudou. Está crescendo e se tornando organizada. E um bom revólver já não significa mais nada. Mas eu acho que você já deve saber isso tudo, porque essa é a sua época e não a minha. Eu também descobri a moral da história dos seus avós. Aquela sobre a vaca que cobriu o passarinho com seu estrume para aquecê-lo. E foi por isso que você forjou aquele duelo, para me tirar do Oeste. Eu vou ter que encerrar agora, assim. Apesar de você ter sido um encrenqueiro e abelhudo todo o tempo, muito obrigado por tudo, assim mesmo. P.S. Apenas mais um pequeno conselho para um veterano. Quando você for fazer a parte do cabelo, certifique-se de que é o homem certo que está segurando a navalha.